Beleza, galera. Sejam bem-vindos ao vídeo aqui do meu canal. Então, galera, apresentando aqui um ferro de passar roupa que eu comprei novo. Ó, se trata desse ferro aqui, ó. A marca muito famosa, marca mundial. É um ferro bem moderno, né? É a vapor, né? É a vapor mundial, instrução e manual da assistência técnica. Olha, ele é uma cor bem bonita, tá na caixa. Tem um copinho aqui por água ali dentro, né? Do vapor, né? Deixar de lado. Tirar ele da caixa. Já tirei. E a caixa eu vou deixar do lado aqui por enquanto. Os manuais dele. Bastante papel aqui. Muito papel. Não sei por que tanto papel assim. E na caixa não tem mais nada. Só o manual, o ferro. Copinho, aquele copinho. Acabar de tirar da embalagem. Aqui tá o ferro. Cabo bem comprido. Cabo grandão aí nele. Tomada. Padrão do Brasil já. Tem muita função os ferros aqui. Eu não sei para que serve tanta coisa. É um cabo meio moderno. Um negócio. Que giratório aqui. E tem muito botão. Isso aqui acho que é do vapor, esse biquinho aqui, ó. Ô, foquinho danado, foge toda hora. Tem muita função. Mulher sabe para que serve tudo isso aqui. Eu não tenho nem ideia. Ó, a cor dele, que nem eu falei, é bem bonito. Escrito em inglês e os negócios aí. Ó, o botão. Isso aqui é giratório. Não sei para que serve isso ali. Tem uns temporizador ali, parece. É um ferro bem bonito. Ó. Tá algumas formação. Ah, ele é da Malásia. Não é chinês, da Malásia. E ó, se a prancha dele aqui é um. É um aço, deve ser bem resistente, né? Porque aguenta muita temperatura, né? E ele esquenta muito rápido. E desliga, parece que ele tem automático também. Eu tenho testado nele antes já. Vou dar uma ligada aqui na tomada. Dá uma ligada nele, vou passar uma roupa ali. Só para fazer um teste para mostrar para vocês. Vou ligar meu filtro de rede. Pegar uma camiseta. Ih, vai ter que ficar deitado isso aqui mesmo. Não para. Vou pôr ele aqui. É muito perigoso esse ferro, porque ele esquenta muito mesmo. Vou pôr aqui. Vou estender uma camiseta aqui. Né?
Só demonstraçãozinha mesmo, para vocês verem. O vapor não vou ligar. Só a camiseta tá um pouquinho enrugada, não tá muito. Ó. Agora aqui eu não sei como que funciona. Eu sei que ele vai acender essa luz vermelha ali, ó. Vamos ver. Vou ligar o filtro de rede. Liguei. Agora vamos ligar aqui. A hora que acender a luzinha, ele tá ligado. Acendeu lá. Olha lá, ó, tá ligado. Ligado. Desligou já. É muito rápido aí. Acho que ele ligado de novo. Liguei de novo. Ele tem um temporizador. Já tá muito quente. Puxa. Ó. Ó, na hora. Já fica reto lá. Ó. Ó a diferença. Ó. Ó. E se deixar em cima da roupa, ele queima a roupa. Ó. Tem que passar muito rápido. Ó, viu a diferença? E parece que ele volta ligado novo, se não me engano. Ó, aqui tá retinho. Aqui já tá meio enrugado. Viu? A camiseta minha que eu uso pra trabalho, né? Trabalho no mototáxi, pra quem segue meu canal e sabe, né? Aqui parece que é o temporizador dele. Tem uma parte aqui desse botão. A mulherada vai saber bem explicar. Eu não sei, né? Uma mulher sabe explicar, a mulher que mexe com ferro direto. Eu não sei explicar para que serve cada quadrinho daquele ali, ó. É foco. Tem um monte escrito lá quadrinho, nos quadrinhos. Tá escrito linho, algodão. Ah, tipo de roupa, lã. Ah, tá escrito em inglês, parece português, alguma coisa assim. É os tipos de tecido, né? Ah, é. Alguma coisa assim. Lá, ó, tá escrito, não tá de cabeça para baixo mais, lá. Então vou desligando aqui. Só foi uma demonstraçãozinha aqui do ferro aqui, né? De passar roupa. É isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Só uma demonstraçãozinha do ferro aqui. De passar roupa da marca Mondial. É isso aí, galera. Então, esse foi o vídeo de hoje aí que eu fiz aí sobre esse ferro aí de passar roupa aí, comprei novo aí no Paraguai. Lembrando que é barato lá, acho que 10 ou 11 dólares, não tô lembrado bem quanto que eu paguei, mas é barato esse ferro aí. Não custa nem R$ 70, né? Por aí, nem 70. É. Se não me engano, parece que foi 10 dólares e 50, 11 dólares. Não tô lembrado bem. Mas é esse valor aí. Vai dar em média de R$ 60 no máximo. Então, pessoal, vou pedir para quem não é inscrito, se inscrever no meu canal, deixar o like, ativar o sino de notificações. Pra quando eu fazer um novo vídeo, chega aí no teu aparelho a notificação aí. Muito obrigado por ter assistido o vídeo aí. Valeu, tchau, tchau.
Hellcat.